Galera, vocês não vão acreditar no que aconteceu comigo. Um rapaz chamado Fábio Gomes, através do YouTube, ele mandou um donate pra mim de R$1.000, pedindo pra analisar ele, pra ver se ele deixa de ser ignorante. E ele ainda falou que é backup do Vocorvo, porque ele tem 46 anos. Esse é o nick dele, guys. Bored, hashtag BR1. Ele é monozaira com 131 de maestria. Eu chequei no APGG. Ele tem 1.400.000 pontos com a maestria antiga de Zaira atualmente, e ele é ouro atualmente e foi ouro nas seasons anteriores. Vamos analisar essa fera, tudo, como ele age, o que que faz ele ser ignorante, o que que ele builda, qual é a sua ordem de skill e a forma que ele pensa e joga o League. Game do Fábio, 41 minutos. Então vamos lá, galera, é isso mesmo. O cara mandou aquela benção no donate. É um pouco diferente, não tinha feito as análises assim, mas fizemos esse caso pro Fábio. E vamos reparar, guys, que ele compra realmente o item de suporte normal. O que que eu consigo reparar nisso? É que é só no ferro bronze que geralmente os suportes de dano não compram o item de sup. Aqui a partir do gold, a visão já é mais importante. Bela do Fábio, não foi ignorante, tá com o item do sup e já tá tendo que tomar cuidado com o invade. E o bicho... Piruletão 10 jogando de Amumu com esse cabelinho já perdeu o flash nível 1 por conta do invade que tomou, enquanto a Kalista tava FK e saiu da base agora. E qual que é o nome dele, Marquinhos? Ah, é o Luiz dos Santos? Não, é o Luiz Espalha Lixo. Ô Marquinhos, esse Fábio, ele é idiota? Ele não consegue discernir o time exato das plantas ali para... Vamos voltar para ver o que, que é isso aqui. Por que que o Fábio começou já errando, guys? O time. Vamos pôr slow motion. Toma. Cara, você parece que não cansa de ser ignorante um pouquinho, irmão. Nós tá na geração da ansiedade. Nós tá na geração dos ansiosos. Então ele quis logo usar as plantas logo pra voltar pra lane rápido. Aqui ele não precisa acertar o E não, rapaz. Ele precisa só invocar as duas plantas e ir embora. Invocou as duas plantas, deu um auto-ataque e tchau, bebê. Ele é um pouco ansioso. Fábio, deixa de ser ansioso, enquanto você tem que deixar de ser ignorante. Enquanto isso, o Fábio volta sozinho e a carniça do Luiz Espalha Lixo tá parada embaixo da torre. Vamos ver. E o que acontece com o Fábio? Ele vai ser pego! Mas acertou o CC pelo menos, flash do Jin, e ele também flasha a flash da Leona. Ok. Guys, o Fábio, mesmo numa situação ruim... Mesmo sem o AD Carry, ele tirou o flash de duas pessoas no bot com apenas um flash. Quem sabe o Amumu num ganka bot nível 3? Por que que eu tô imaginando? Porque ele fez um PF estranho. Ele fez Blue Lobo. E será que depois ele vai pro Blue? Ou ele vai skipar o Blue? Tô até curioso pra ver o que que ele vai arrumar. Guys, que PF é esse, véi? O Amumu já upou o Q nível 2. Ele vai demorar mais pra fazer a jungle. E acabou skipando esse sapo. Era só ele fazer 3 camp e bot com dois caras sem flash. Eu acredito que o próximo CC que ele acertar é a win. O all-in veio. A Kalista só completou. Ficou fácil o abate. O Bored vai ter o seu E daqui 5 segundos. Mas dá pra matar no auto-ataque. Conseguiu, galera. Que eu falei aquela hora. Tirar o flash de dois jogadores por um flash dele. Foi o worth aquele nível 1. O Fábio, então, mano, ele consegue sair bem de situações ruins, mano. Vai crashar o wave, resetaram. E a Kalista vai invocar agora. Agora. Depois de 3 minutos, depois de matar duas pessoas, que a Kalista vai linkar o seu item do sacrifício na Zaira. Atrasando, assim, o recado do nosso amigo Luiz. Porém, foi linkado com sucesso. O que que é o primeiro item dele? A Kalista pegou bota 2. Ele tem gold pra bota. E ele pegou bota pink com poção refil, guys. Olha que suporte adulto pra gente estar examinando. Nível 3, ele upa normal as skillzinhas. Reparei que o forte da casa dele é acertar essas plantas com CC, invocando as plantas, fazendo o cara tomar mais dano. E o cara pega bota, refil e pink. Aonde ele vai colocar essa pink? Nós iremos descobrir. E a Mumu ainda conseguiu ir lá no top. Pode tirar meu abraço?
Olha o Amumu. Enquanto isso, galera, mais uma vez, Fábio Gomes se encontra sozinho enquanto a Calista fica parada no mesmo lugar daquele momento. No mesmo lugar. O que, que ele tá fazendo? Respondendo o zap, deu alt tab pra checar o Facebook. Tá trabalhando, porque eu já vi, inclusive, galera, um cara que é atendente de uma mercearia e ele joga de Yumi atendendo a clientela. Ele tá de Calista. Precisa de mais atenção. Agora ele volta no tempo exato. E agora o Amumu pode gankar punindo os caras que tá sem flash. E é o que vai acontecer. O Bored anda agressivo pra frente, guardou a sua skill até agora, acertou no Jin quando tinha certeza. Easy abate. Mais uma kill na mão da Calista, setado pelo Bored acertando esse seu bind, viu, galera? Ficou fácil, hein, mano? E eles podem fazer dragão. E aí, o Bored quer puxar a wave junto e depois ir dragão? Eu acho que é o melhor. Vamos ver. Invoca planta pra pegar a visão, incomodou. Ele consegue puxar o Wave com a Calista e vão direto pro dragão. Malphite foi solado, tadinho. Vamos ver como que esse Malphite foi solado. Pelo visto, o Duke LTDA tá tentando pôr pressão pra pegar nível 6 primeiro do que o Gordolas. Porém, o Gordolas, se você olhar pela XP, ele que tá mais perto do nível 6. Então, provavelmente, ele vai pegar nível 6 do Fizz e vai dar um all-in no Duke LTDA. Vamos ver? Nível 6... Hora do lanche, flashou em cima do ultimate do Fizz. Se ele não flasha, ele não tomava. Tomou todo o combo e morreu. Para de ser ignorante, ô Marquinhos. Ele não flashou em cima do ult. O cara que deu predict... Ok. E ele ainda matou. Vamos lá ver de novo. Como que esse Fizz consegue morrer? Olha perto. Meu Deus, Luke LTDA matou o Gordola. Não soube dar B, foi assim que ele morreu. Não teve reflexo pra poder sair também do ult do cara, né? Ele não erra o E até agora, da onde eu tô vendo. Vou comentar de novo. O E é a especialidade da casa do Fábio, mano. É por isso que ele joga de Zyra. O cara sabe acertar essa skill. E se você joga com boneco e acerta as skills, você já tá fazendo o seu papel. Obrigado. Olha a Calista, mano, para no B. Fala, mirou agora, esse é porque não teve um revenge. E tem algo, hein, guys. O mid miou e o Malphite não tá avisando que o Fizz desceu. Porém, o Luiz vê pela ward, pingam nele e eles tomam cuidado. Chegou o Gordolas, belo flash do Fábio! Belo flash do Luiz, espalha lixo, é só matar o Gordolas agora, ficou fácil! É só estourar, não conseguiu. Estourou agora, mas o dano não obteve, mas o Bored vai andando pra frente, ele pode ajudar. Vira no Jin! Não sabe pra onde vai o Fábio, ele fica meio perdido, toma muito controle de grupo. Pode tá acertando agora o seu cooldown, porém, não tem planta. E vai acabar morrendo junto. Duca tentou avisar. Senti que faltou a Calista jogar um pouco melhor pra matar o Fizz, galera. E o bicho piruletão chega. O que, que ele arruma? Nada. Já voltou pra lane, Luiz espalha lixo juntamente com o Fábio. A wave ainda eles vão conseguir farmar legal e tem uma wave estacada pra eles empurrar até a torre. E eles vão pegar nível 6, podendo dar um all-in nesses caras da bot side. Muito bom. A Mumu caiu, mas voltou. Leona tá tomando aquele supapo. Pra Calista, a Leona engajou, tem a ult, tem 4 pessoas no bot, porém o Fábio não desiste. Caramba, galera. Ô, esse Fizz, velho, você faria isso pelo Fábio, guys? Repara que a Zyra tomou a ult do Fizz, a Calista salva ele apertando o R, porém, quando a Calista traz ele, ela leva a ultimate do Fizz na Calista. Bau! Engole a Calista, a ult do Fizz, o tubarão. E a Calista saiu vivo. Eu acho que foi válido, viu, esse sacrifício aí da Calista. Porque morreu uma pessoa só em vez de duas. E eles estão sendo campados, galera. Eles sabem que é o Bored, Fábio Gomes, de Zyra. Ele já tinha que estar invocando umas plantinhas aqui, sabe, ó. Olha lá, invocou duas com a passiva. E ele vai ter com W. Olha lá, invocou plantinha pra segurar o wave. Ele fez exatamente o que eu faria, velho. Só que enquanto isso, a Calista tá parada na base, guys. Eu não tô entendendo esse cara. Se ele faz esperar gold de item ou se ele tá atendendo os clientes lá no alt tab ou aonde quer que seja, né? Qual o elo do Fábio? Ele tem 1.400 de maestria no ouro 4. Fábio Gomes, o nome da fera. Mais uma vez, ele dá prioridade pra todos os seus recalques com pink, galera. Mostrando ser um cara muito adulto, viu, velho? Ó, muitos pings ali no arredor das larvas e do dragão.
Foi pego a Mumu, bicho piruleta, mas conseguiu matar, deu um stunzinho no último momento. O Malphite começa a subir. É devagarzinho, mas tá subindo, tem todo o dano do Malphite. Enquanto isso, o Fábio tá sendo quase foi pego lá embaixo. Mas ele que pegou o Jin, deu todo a win. A Kalista não quis ir pra cima no momento exato. Desviou da ult da Leona e o Fábio vai solar! Solado! Vai solar, vai ser solado pelo Fábio! Bora de Fábio! Continua indo pra cima, quase que acertou mais o CC e o Luiz espalha lixo, tá espalhando. Lixo? Não, as lanças que tava estacada. Fala do Fábio, galera. Sem ter item fechado, ele já consegue solar o AD Carry inimigo. Muito bem jogado e muito bem a noção de dano que ele teve, viu? Enquanto vem a Zyra, que é o suporte, tá focando o AD, a Kalista, o Luiz espalha lixo, ficou focando a Leona. Por quê? Por quê? E aí, guys? E aí? Deixa eu ver se ele vai querer puxar mais uma wave ou só quer dar B. Não, né? Ele só vai dar B. Ah, talvez ele já dê fora. Coitado do Amumu. E ele tá lá até agora naquele topside, velho. Era só vir fazer o dragão, mano. E ele caiu, tadinho. Caiu o Okito, né? Fica a dúvida no ar. Voltou. Quem tá vindo guardar ali agora é a Leona. O Luiz espalha lixo, foi pra cima mostrando por que ele veio, do porquê desse Nick se expôs de uma forma horrorosa, sendo que tinha uma wave pra crashar ainda. Cê é louco, velho. Cê é louco. Cê é louco, velho. Cê é louco, velho. Cê é louco, velho. Cê é louco, velho. Esse Luiz aí tá tentando empenar o Fábio, hein, guys, mas acredito que ele não vai conseguir, não. Vai ter pressão mid ou fizz, então eles vão ter vantagem numérica. Essa call do Amumu, ela é horrível, porque ele tá vendo que os caras tá vindo. Luiz espalha lixo, foi pego mais uma vez, mas dessa vez o bicho pirulita protege. Tem todo o dano do Fábio na sequência. O Fábio não tem a ultimate ainda, mas vai ter a qualquer momento. Sai do tubarão, Fábio! Sai! Sai! Flashou agressivo, mas morreu e acabou não lutando, galera. Era só o Fábio jogar mais defensivo. Jogava de boa até seu ultimate voltar. Olha a ult do Malphite com flash. Olha o Jin, ficou maluco. Conseguiu buscar dois. Duke LTDA tá no 1v2, sincero. O Fizz erra o E pela parede. E vai ter o flash. Ignite. Olha o que, que a gente acabou de assistir, galera. E falaram ainda que o Malphite é filmmaker. Ai, cacete. E o Malphite filmmaker tá gigantrolho, guys. Olha os itens dele, velho. O cara tá de malevolência e Rabadon de segundo item. O nosso amigo Fábio conseguiu fechar a tocha. Agora o dano vai ser intenso. E, mano, a Kalista que pegou as kills do early game até agora não fechou o seu item, velho. Que é isso? Que tá acontecendo, né? E eu achava que era ruim, mané, até ver isso, tá vendo? Enquanto isso, o Luiz espalha lixo, dá todo o dano pra cima do Sazaki. O Bored tá querendo dar um divezinho. Porém, o Fizz, eu já consigo tomar esse spoiler, galera. Ele já tá vindo bot reto. Ele tá campando o Fábio. Ele sabe que é o Bored. Enquanto isso, a Mumu tá ali querendo dominar o dragão. O Malphite tá topside. Foi visto porque pisou no cocô. O Luiz é pego. Porém, o Fábio completa com a sua planta. Pode morrer, Fábio. Pode morrer em paz. Não tem o que fazer. Se matou o Jin, tá valendo. E, cara, era pro Malphite estar descendo e não subindo, viu, guys? Mas será que os caras no ouro pensam nisso? Marquinhos, não seja ignorante com a Mumu. Ele sabe de algo. Depois de tanto tempo ainda está sendo ignorante? Não pode, Marquinhos. Guidinho, eu acho que é a ignorância da sua parte me chamar de ignorante, velho. Porque a que momento eu fui ignorante? Me fala. Enquanto isso, foi dar o Rome. Belo Rome aqui agora do nosso amigo. Tá querendo deixar a kill? Pega a kill, Fábio! Pega a kill! O Fábio quis ser bonzinho, galera. Deixar essa kill pra um TFAD. Porém, o time deixou ele cego. Não conseguiu dar o auto-ataque. Foi boa vontade do Fábio. Mas, Fábio, é solo kill. Se você pode pegar a kill, pega. E você tá fazendo um boneco de dano, Fábio. Espero que o Fábio corrija essa nas próximas. Conseguiu pegar outra cinza do destino. Acredito que ele vai fazer Liandre pra combar dois itens de queimadura. Enquanto isso, lá no bot foi pego o Duca, morreu pro Gordola. Teve ultimate do TF, porém foi no topside. Tá indo pra cima do Kha'Zix. Enquanto isso, lá no bot já tá mais tranquilo. Vai matar seu auto-ataque, matou o auto-ataque. Garantiu mais um Arauto. Bicho piruleta. Mas lá no ouro é diferente. Ele deixa o Arauto pra trás, porém o TF percebe, pega o Arauto e pode estar usando no top a qualquer momento. Enquanto isso, Luiz espalha lixo, fechou a espada do rei. O Bored tá mais tranquilo aqui, sem se expor muito ali pra não ser pego.
O Gordola vai levando o mid enquanto isso. E lá no top, o time tá sendo devastador! Vai ser pego pelo bicho piruleta que vai pra cima, vai dando todo o seu dano e acabou usando o teammate. Vai ter o Dabiluga a qualquer momento, juntamente com isso do TF, é só bater. Easy abate. Enquanto isso, o Luiz colocou o Jim pra correr. Virou, foi tudo na Leona mesmo, que acabou ficando pra trás. Mas a CC era melhor ter ido lá no Jim. Agora viraram no Jim depois de usar tudo na Leona. A Carissa não sabe quem bate. Tá batendo no Jim. Vai estourar! Estourou! E agora o Fábio vai botando pra cima, vai cima, botando como no safado, vai botando. Abate na mão do Mored. Bela do Luiz em pôr o ritmo pra colocar o Jim pra correr e depois virar todo dando lá a Leona. Eles vão pra base. Te dar um abraço. Toda vez que eu telo esse Amumu, ele tá falando: posso te dar um abraço? Amumu, você quer pica, irmão. E eu nem tô sendo ignorante. Como que vamos? Dessa vez, guys, ele fechou a bota de penetração mágica, nosso amigo Fábio. Ah, Marquinhos, pra quê? Cara, ele tá buildando AP, então ele quer penetrar mais ainda esse dano mágico nos inimigos. O que, que a Zyra Flanco vai fazer? Ela vem no momento mais defensivo aqui agora por dentro da jungle, enquanto isso os caras tá sendo daivado, mas ele vê que o Jin tá parado! Tomou todo o flash combo do Fábio! Sai! Sai que é sua! Batou nas plantas! Caiu de frente com o Komura, safado, pode estar pegando mais um abate a qualquer momento, invocou mais uma plantinha! Ultimate do Amumu! Bicho piruleta! Bicho piruleta! Levou mais um abate. Quase que o Fábio levou a Leona na sequência. Meu amigo, será que ele vende a poção refil nesse ponto? Talvez é uma boa. Ou será que agora ele foi resolver as pendências dele igual a Kalista fez no early game? Fábio, onde está você? Por que que você não tá se movendo? Fábio se moveu, comprou a máscara assustadora e agora ele sai da base em direção ao mid, enquanto o Duca mais uma vez quis fazer play sozinho e morreu, velho. Esse Duca aqui, ele é um tremendo um vacilão, tá? Agora o time dele vai ter que fightar um dragão com desvantagem numérica, cheio de cocô do time, ultimate da Leona no vazio, o Kha'Zix desesperou, foi pra cima todo como no Fábio. Já deixou o Kha'Zix um pouco mijado. Olha as plantas do Fábio! Olha o Fábio! Juntamente com o TF, conseguiu pegar mais um abate do Kha'Zix. O Kha'Zix horroroso. Era só fazer o dragão, mas foi horroroso. O Fizz é pra cima do Fábio, mas o Fábio tem a... O Fábio foi pego, teve a ult da Kha'Zix. O Fábio foi pra cima, usando tudo na... no Fizz. Deixou a Kha'Zix fudido, mas não tem problema. Ele fez a defensiva. Agora ele tem toda a contenção pra poder dar mais um dano pra completar lá atrás. Deixou o Komura safado fudido. Mas ele fudiu o Fábio. Tá pago, Fábio. Tá pago. Agora chegou o Tev juntamente com a Mu. Vai poder bater, mas acabou de chegar o Jin, que acabou de morrer antes. Agora o Mofaj pode sair da base, mas ele não saiu ainda. Foi pra cima, foi pego. O Amumu, bicho brunento, com o Bruno safado, mas ele saiu no momento. O Jin tá parado de o Jin tentando mandando. Olha o Jin tentando andar com as malacabas, que gracinha. Tomou o CC. Tev ativou o fantasma. Vai pegar ele. Eu vou babar. Eu vou babar. Sai, sai. Chegou o Mofaj, deu e cara. O Jin matou a Leona. Brasil, ô, ô. Vamos que vamos, minha família! Cara, no momento exato chegou ele, que eu tanto critiquei. Duca LTDA com seu Malphite mid full AP. A Kha'Zix volta pra base, ela não sabe pra onde que ela vai. Ela vai pra um lado, ela vai pro outro. Ô, Kha'Zix, o que você tá arrumando, irmão? Vem logo! Enquanto isso, o TF foi pego pelo Fizz. Fábio dá um daninho com seu ultimate, deixando dois jogadores low life. Bicho piruleta encontra o momento, vai pra cima do Amumu. Pode tá matando ele mesmo. Não precisou da ultimate nem do Amumu e nem do Malphite. Excelente pick off, podendo tá lutando agora esse dragão a qualquer momento, Marquinhos. É isso mesmo, Kenzie. Iniciou o dragão aqui agora. O Fábio tá mais tranquilo, vai tá podendo batendo todo no dragão. O Fábio já faz a contenção da ward lá atrás. Komura safado guarda, mas não tem como. O Kha'Zix pode chegar pra roubar. Mas tomou ultimate do Duca, levando esse abate fácil pra casa. E eles podem agora tá indo pro Baron, Kenzie. É verdade, Marquinhos. Agora o Fizz vem tentando pra cima, voltou depois, voltou no abate, mas tomou ultimate mais uma vez. A Kha'Zix, o Fábio dá o Kirank Up. Não deu dano pra roubar a kill, mas ficou por isso mesmo, galera. Vamos que vamos. E esse vídeo é um patrocínio do Fábio. Vamos que vamos, Fábio. Vamos que vamos. Easy Baron, né, galera? Easy Baron.
Leona pegou visão, deu ultimate, pode ter um roubo. Não, o bicho piruletão garantiu. Deu engage agora pra cima, que agora juntamente com a Kalista mataram o time fácil. O Bored quer sair, mas acabou usando a sua ultimate. E na luta não para. A Leona vem pra cima, enquanto isso o Bored vai deixando as suas plantas, vai tentando sair de finil. Foi pego, o Amumu foi pego. Mais uma vez vai acabar levando a Leona. Ele pode morrer em paz ou pode sair vivo. Tem pistouro, olha o flash do Bored. Sai! O seu suporte faria isso por você, irmãozinho? Faria? Olha como ele vem, todo na contenção. Ele usa o flash e acertou o predict do pulo pra poder salvar o Amumu. Caraca, galera. Caraca, o Jin ainda fica maluco. Ativa o fantasma pra achar o Fábio e não encontra nada. Fábio tá indo pra base andando. Agora ele deu B, ficando ainda mais seguro. Que gameplay adulta. Aqui, uma fight. Toda hora ele pega esse abate com a sua ult. Mais uma no Kha'Zix. E o chat da Twitch falou que é Supgap. Vou ter que concordar, viu, galera? Eles podem, então, agora tá usando a própria wave do mid, galera. Olha o ultimate do Malphite! Sai que é IK! Ligou o fantasma, o TF vai querer pegar o time a qualquer momento, não consegue. Eles batem na torre, mas o bicho piruleta acaba pegando, mas tem o Kha'Zix logo atrás, tem que tomar um pouco de cuidado. O Fábio já tá sabendo todo esse cuidado que ele precisa ter. Ele tá batendo logo no seu inibidor, vai acabar levando mais o engage do bicho piruleta. Levaram o inibidor, agora é só sair. O Fizz vai tirando agora as wards que o Fábio acabou, mano. Tomou essa ultimate, não tem a Kalista pra se salvar. Fábio foi pego, vacilou. Era só ir base, galera. A Kalista não tava do lado pra poder ajudar. Agora o Duca foi pego, mas foi pra cima do Fizz. Acabou conseguindo dar poder entrar esse carro. Ele sai correndinho, força o flash do Kha'Zix. Ficou por isso mesmo. Enquanto o TF, o bicho buruletão, vai levar a torre do topo. O Luiz espalha lixo, tá lá no golem fazendo campo? Não, espalhando seus lixos, as suas lanças. Ele tá tentando encontrar o Kha'Zix, ele viu que tem visão do Kha'Zix a qualquer momento. Ele pode estar esperando nesse matinho. Vamos ver se ele põe a cara ou se ele espera. Derek Storm tá vindo andadinho, vai acabar sendo pego. O Luiz espalha lixo, tá espalhando a sua lança. Já deu todo o dano, vai poder estar usando o E. E foi solado! Solado! Mesmo flashando, mesmo cara dando face check, ele morreu. Esse cara é horroroso. O Bored vai dar um face check um pouco infeliz e acabou sendo pego, mas ele pode estar dando todo o dano lá atrás. Acertou o primeiro CC, deu a ultimate, mas foi pego. É poucas plantas, não consegue matar o Jin. Péssimo face check do Fábio, guys. Sem querer ser ignorante, mas ele não poderia entrar ali sozinho, não. Ele precisava do seu time ou ir pelo mid mesmo, beleza? Enquanto isso, o time levou no top a torre, matou a Kalista e morreu. E, cara, é isso mesmo? O Fábio vai perder a partida, guys? Duas pessoas vivas pra defender essa T2. O Kha'Zix quer roubar a jungle em vez de matar os caras? Vamos ver. TF já suspeita, fica tranquilo. Não é GG. Vai dar tempo do time do Fábio e o Fábio nascer, velho. Reparei que o Fábio parou de comprar pink, hein, guys? Às vezes era melhor ele comprar pink no lugar desse tomo. Já anota essa senha, viu, Fábio? Sem querer ser ignorante, a pink nesse momento de jogo é melhor do que o tomo. A calma aqui agora é puxar mid e Baron. É isso que eles vão fazer? Iremos descobrir. Tá aquele Aran no mid, ambas as equipes se olhando. O Komuna safado foi pra cima, tá todo desesperado. Tomou o CC do Fábio. Olha o flash do Fábio. Usou E com as plantas no slow do ultimate, matou o time. Bela janela encontrada pelo Fábio. Pode ser GG mid ou eles vão pro Baron, Marquinhos. Vai garantir esse objetivo com facilidade. Eu posso até tá dando uma acelerada aqui, porque é deles. Garantido com sucesso. É só resetar e ficar de boa. Mas tem que usar o Baron. O único player que tá pensando em usar o Baron é o Fábio. E a Kalista tá na base até agora. Mas e aí, ô Mael? Será que a Kalista aqui tá pesquisando a build mesmo? Esse cara sempre fica parado nos lugares nada a ver, mano. Ou será que na vida real ele tá espalhando lixo? Porque o nick do cara é Luiz Espalha Lixo. Imagina você colocar esse nick no LoL, velho. Imagina. Ele continua parado.
Enquanto isso, estão pedindo ajuda no mid. E ele continua parado, velho. Olha isso, estão pingando nele, mano. Suspeitaram. Vai nascer a Alpa a qualquer momento. E o Luiz espalha lixo tá lá. Espalhando lixo como ninguém. E olha isso, enquanto isso o time conseguiu pôr esse tanto de cocô tranquilamente. Malphite ultou. Foi pego! O Boris está sendo pego aqui agora, mas eu tô dando na Leona. O ult do Amumu vai matar o time com facilidade. As plantas! Rebenta lá atrás. O Boris já acabou sendo pego. Cadê a Karista pra salvar o Boris? Bela carta amarela. Conseguiu matar o Kha'Zix do TF. A alma vai ser garantida mesmo sem a carniça do Luiz espalha lixo. Boa play do Malphite. Do Fábio, que é a Zyra. O TF mandou bem demais também. Garantir agora essa alma. E podem dar GG no mid, minha família. Vamos ver. Batem no inibidor com tranquilidade. Tubarão errou mais uma vez o Gordola. O Amumu não tem esse dano. Porém, olha o Exaust. O Exaust da Karissa juntamente com o Flash fica fácil pra matar o Gordola dessa vez. Não tem zonas. Easy abate. Esse inibidor pode estar caindo. O Fábio tá indo no top. Por que que o Fábio tá indo no top? Tô ficando preocupado. Mas enquanto isso, o Amumu tá dando cabeçada lá no Minion. Chegou o time dando Flash. Sai! Não! Não! Pega a fruta, Luiz! Espalha lixo. Demorou pra pensar. TF levou o bot, pôs pressão e o Fábio, conhecido como Bored, tá indo no top também, papou pressão porque ele já imaginava que o time dele ia trollar e se matar no mid. Enquanto isso, o Fábio fez o Fizz voltar. Gordola chegou! Olha o flash do Fábio! Errou porque o Fizz desviou, vai ser meu ultimate, vai matar mesmo assim! Deixou ele todo peidado! Pelo menos pôs pra correr, vai manter a pressão. Pode estar levando essa torre a qualquer momento e vamos ver. Cadê as plantas, Fábio? As plantas podem estar te ajudando a levar a torre, Fábio. Ele guarda as plantas talvez para poder usar no melhor momento aqui agora para cima do Jin. Ele errou porque o Jin andou reto e não desviou. Beleza, levou a sua torre o Fábio. Ele tem quanto de gold na bag agora? 2.300. Ele pode estar fechando o seu último item, mas o que que ele vai fazer? Pode dar um abraço. Pode, amor. Pode. Fábio finaliza sua build agora, galera, com malevolência. Arquinho, pra quê? Cara, o item vai dar CDR no ultimate dele, vai deixar uma pocinha no chão que vai dar dano também e vai reduzir na resistência mágica dos inimigos. Olha a ultimate do Malphite. Errou mais uma vez, mas foi porque o time andou muito rápido. A Karissa continua parada, dessa vez do lado dessa pedra. Cara, esse Luiz espalha lixo tá me deixando com agonia, velho. Por que que esse cara fica parado do nada, mano? Pelo menos agora ele se mexeu, velho. E a Karissa continua ficando AFK enquanto o Gordola tá sendo pego pelo TF e o Malphite. Olha a ultimate do Jin, sai da frente! Sai! Olha as Zonas protegendo da última bala! Olha a ult da Leona com o W do Jin completando esse kill! Tá chegando o Luiz, olha a ultimate do TF! Chegou o Bored, todo o seu ultimate! Deu todo esse dano, todo esse slow, completou com facilidade. O Kha'Zix vai chegar invisível! Olha ele, que horroroso! Flash! O Fábio acabou errando ali porque o cara ficou parado. Mas um abate, agora fica fácil pro Fábio matar o Kha'Zix. E eles podem dar GG no mid, Brasil. E ele manda maestria. 130 de maestria. Uns querem ir Baron, outros querem ir dar GG. Vamos ver, Marquinhos, se vai ser GG a qualquer momento. O time tá vivo, mas ele pode acabar sendo pego pelo bicho puruletão, que a qualquer momento pode dar uma bilungada. O Boris também tá preparando, tá tentando tirar os cocô, mas os minions acabam pisando. Tirou um cocô. Tá pra pegar o inibidor do top! Todo o combo do Boris pra cima do time! Sai! Sai! O TF acaba sendo morto também. O Boris já acabou morrendo pro cocô do time. E não vai ser GG. A partida é infinita. Acaba. Tem que acabar. Piruletão, flasha. Não tem. Meu Deus, galera. Agora quem pode ir Baron é o time inimigo. Acaba. A Ward conseguiu ver o Malphite. Olha o ultimate do Comuna safado, tá deixando a Karista parada aqui, não consegue se mexer! O Malphite tanca! Sai! Daí, Karudin! Vai pra cima o Luiz espalhando o lixo, espalhando as suas lanças! Dessa vez o Duca flasha! Ele voltou! Era só sair vivo! Ai não, Duca, meu filho!
filho. Por eles iniciam o Baron. A Carissa tem que ir base. Porém, Fábio, um homem, uma planta e o Bored vai indo em direção pra poder parar esse Baron sozinho. Será que ele é o nome? Será que ele é o cara-chave? O TF chegou também já com o ultimate mais rápido. Tá chegando o Bored a qualquer momento. Ele pode estar dando fundo do jogo com o Bored. Vai poder matar esse Baron. Presta atenção! Presta atenção! Sai! Fábio! Conseguiu matar atrás! Deixou o Kha'Zix fudido que acabou morrendo também! E vai dar banho a Leona, vai dando B a Leona! Conseguiu sair vivo, mas vai nascer o Fabinho. Dessa vez o Luiz espalha lixo, vai conseguir ser útil. Cara, tá acabando saliva e esse jogo não acaba. Eu preciso beber uma água, a galera também tá ficando agoniada. Esse é o jogo do Fábio no ouro, beleza? Ó, é só sincronizar o combo. Bicho piruleta fica meio preocupado. Garantiu o último flash através da parede. Depois eles pegarem o ancião. Por que ele não fez isso antes? Vai pra cima, consegue matar o time por causa do bafio. Vamos ver se ele mata. Deu todo o chorinho, toda a bilunga. Uma fight mais uma vez. Uma fight, você errou esse ult ou eu tô louco? Guys, olha como ele vem andando. Duca LTDA. Ele viu que o Jin ficou parado e apertou a sua ult. Ele chega, mas tem o véu da Banshee. Ele tira o véu da Banshee no R. Eu quase fui ignorante julgando, então por isso que eu voltei pra verificar. Enquanto isso, o TF tava puxando tudo e deu GG top, galera. Acabou a partida. Vimos como que o Fábio ganhou com essa sua Zyra lá no ouro. Se gostou dessa análise, deixa o seu like, algum comentário aí abaixo e também pode me indicar nicks pra gente tá podendo analisar dessa galera dos elos mais baixos. Fechou? Até a próxima, galera. Aquele beijo. Vamos que vamos.